curso do Saber Direito nesta semana é sobre direito constitucional com foco na segurança pública. Você vai aprender quais são os órgãos de segurança pública, a divisão em nível federal e estadual, além das atribuições e competências de cada um. Quem apresenta as aulas é o professor Luiz Alberto Andrade. Tudo isso agora no Saber Direito. Então vamos dar sequência ao nosso último encontro, o tema é segurança pública. Muito prazer, meu nome é Luiz Alberto, sou advogado especialista na área de segurança pública. O nosso curso se desenvolveu com todas as atribuições dos órgãos de segurança pública. Finalizamos na última aula a Polícia Federal. Na verdade, só faltou uma peculiaridadezinha da Polícia Federal. A Polícia Federal como a única polícia judiciária da União. E quando nós tratamos da característica de ser polícia judiciária, isso envolve o inquérito policial. E quando se trata de inquérito policial, vem a seguinte pergunta. Em fase do inquérito, se colhe provas ou elementos informativos? Isso é importante. Vamos analisar aqui o artigo 155 do nosso Código de Processo Penal, que traz uma regra e a exceção. Na verdade, são exceções. Em tese, no inquérito policial se busca elementos de informação, porque a verdadeira prova é aquela submetida a contraditório judicial, salvo provas cautelares, não repetíveis e provas antecipadas. Então, análise do artigo 155, fique à vontade, pode pegar aí seu material, se você tiver. O juiz formará sua convicção pela livre apreciação da prova produzida em contraditório judicial, não podendo fundamentar sua decisão exclusivamente em elementos informativos colhidos na investigação. Então, a investigação, na investigação, se colhe elementos informativos, via de regra. Por que via de regra? Porque o próprio dispositivo destaca, ressalvadas as provas cautelares, não repetíveis e provas antecipadas. A prova cautelar é aquela que o próprio contraditório, ele é diferido, ou seja, ele vai ser exercido em momento posterior. Nós temos aí como uma prova cautelar a busca e apreensão, a interceptação telefônica. Então, o exercício do contraditório será futuramente, justamente porque essa prova, ela tem que ser colhida de forma antecipada, porque senão haverá um risco de perecimento desta prova. Iniciar a persecução penal na fase de processo, é claro que um dos suspeitos ficará um pouco mais cuidadoso em relação às suas atividades criminosas. Então, a interceptação telefônica sendo feita aí, abre aspas, de surpresa, como prova cautelar, garantirá uma eficiência maior na persecução criminal. Então, essa é a primeira exceção, que é a prova cautelar. Depois, eu tenho a prova não repetível. A prova não repetível é aquela prova que tem um certo risco de desaparecimento na fase probatória. É muito comum as provas não repetíveis serem colhidas em delitos que envolvem violência doméstica ou familiar. Por exemplo, num caso de lesão corporal, a vítima ela é encaminhada a um órgão específico, ou seja, procurou a polícia. A polícia geralmente destina essa vítima ao IML e aí faz-se um exame de corpo de delito para que essa prova ela seja apresentada em momento futuro. Pois, em sede de contraditório judicial, essa prova ela vai perecer em decorrência da distância da fase de investigação e a fase do processo. Então, para que não tenha esse risco de perecimento, faz-se a prova de forma não repetível, ou seja, não vai ser possível repeti-la em momento posterior.
temos a prova antecipada, onde nessa prova há o contraditório real. E é uma prova que nós temos aí como exemplo o artigo 225 do CPP, que trata da testemunha enferma ou em velhice suspeita de com a instrução não mais, com o decorrer da instrução, ela não mais exista no momento da fase de investigação, não de investigação, mas na fase ali de produção das respectivas provas em sede policial. Então, faz-se a prova antecipada. Então, em pequena síntese, no inquérito policial se colhe elementos de informação, salvo provas cautelares, provas não repetíveis e provas antecipadas. Depois dessa pequena análise em relação às questões de prova, é sempre importante destacar a atuação de um órgão que vai investigar. E quando eu destaco a atuação de um órgão que investiga ou de um órgão considerado polícia judiciária, também pode ser em relação até à polícia preventiva. Temos que ter aí em mente a atividade de inteligência. A atividade de inteligência dentro de um órgão de segurança pública tem aí a questão de ser uma atividade estratégica. Atividade de inteligência de atuação de órgão de segurança pública visa subsidiar o chefe do Poder Executivo com informações que irão prevenir que esse chefe do Executivo tome ações intuitivas. Então, a inteligência policial é uma questão de estratégia, onde a ideia principal é fomentar o chefe do Poder Executivo com informações precisas para que esse chefe, o chefe do Executivo, tome a melhor decisão possível. Quando eu tenho a inteligência policial, também não posso descartar a contra-inteligência. Parece até uma questão de atuação da Agência Brasileira de Inteligência, não é verdade? Mas não, os órgãos de segurança pública têm a sua inteligência. Então, eu coloquei aqui um pequeno resumo, onde a inteligência ela é uma atividade estratégica, planejamento operacional futuro, evita ações intuitivas, e a intenção é proteger conhecimentos sensíveis, que são conhecimentos que visam a segurança da sociedade e do Estado, fornecendo, ou melhor dizendo, fomentando o chefe do Poder Executivo com essas informações precisas. Uma contra-inteligência, conforme eu coloquei aqui, é uma ação que evita ou intercepta a inteligência adversa. A ideia é prevenir, detectar, obstruir, neutralizar uma inteligência que seja adversa. A contra-inteligência é uma atividade de Estado. E os órgãos de segurança pública exercem tanto a inteligência como a contra-inteligência. Deixo claro, só a título de curiosidade, que quando se fala em espionagem, isso não é espionagem, tá? Espionagem é atividade criminosa. Um servidor da Agência Brasileira de Inteligência, em regra, ele é um oficial de inteligência ou um agente de inteligência. Jamais podemos chamar esse servidor da Agência Brasileira de Inteligência de espião, porque espionagem está na Lei 7.170, de 83, é uma atividade criminal, ou seja, artigo 13, parágrafo único, inciso 1º. E aí eu vi a parte da inteligência policial. E a investigação policial? Investigação policial, natureza reativa. Reprimir crime, buscar indícios de autoria e materialidade. Fornecer todos esses indícios para o titular da ação penal, que é o titular da ação penal, Ministério Público. Lembrando que ao encerrar o inquérito, o encaminhamento é ao magistrado. E o magistrado depois encaminha ao Ministério Público para analisar a questão se cabe ali um oferecimento da denúncia ou não, quando nós temos aí uma ação penal pública incondicionada. Tudo bem? Ok. E como nós estamos falando da investigação policial, é sempre importante fazer aí uma revisão.
revisão em relação ao inquérito policial, a prazos de inquérito policial. Como eu disse para vocês, a polícia militar é uma polícia que tem ali a característica de ser repressiva, de ser uma polícia judiciária? Não, na sua função típica, não. Mas numa função atípica, é possível ter um inquérito militar? Sim, é possível ter inquérito militar. Então, vamos analisar os prazos que decorrem esses inquéritos. Aí eu fiz um pequeno resumo. No âmbito estadual, um inquérito com o indivíduo preso, 10 dias. Tem que terminar em conclusão, prazo para conclusão do inquérito. Preso, 10 dias no âmbito estadual. Solto, 30 mais 30. No âmbito federal, se o indivíduo estiver preso, 15 mais 15, ou seja, 15 prorrogável por igual período. Se o indivíduo estiver solto, 30 mais 30. No âmbito policial militar, o indivíduo preso, 20 dias. O indivíduo solto, 40, sendo prorrogável por 20 dias. Lei de drogas, 30 mais 30, o indivíduo preso. 90 mais 90, o indivíduo solto. E para concluir, crimes contra a economia popular, não faz diferença. Eu tenho que o prazo para a conclusão do inquérito, 10 dias preso e também 10 dias solto. Então, não faz diferença. Seja preso, estando preso ou estando solto, crimes contra a economia popular, o prazo do inquérito será de 10 dias. Ok? E ao analisar essa questão do inquérito policial, vem aquele questionamento. Quando há foro por prerrogativa de função, se instaura inquérito policial? Não. Em circunstâncias de foro por prerrogativa de função, a presidência do inquérito policial será pelo tribunal competente a julgar aquele que possui foro por prerrogativa de função. Tem uma decisão importante aqui do Supremo Tribunal Federal que eu quero que você até confirme o posicionamento. Vamos lá. A decisão, deixa eu só ver o número primeiro, é a petição 3.825, Mato Grosso, relatoria, Sepúlveda pertence, tá? Vamos lá. Ocorrência de indiciamento de senador da República por ato de delegado de Polícia Federal pela suposta prática de crime do artigo 350 da Lei 4.737 de 65, falsidade ideológica para fins eleitorais. Importante destacar que a Polícia Federal que apura as infrações denominadas crimes eleitorais. O Ministério Público Federal suscitou a absoluta ilegalidade do ato da autoridade policial que, por ocasião da abertura das investigações policiais, instaurou o inquérito e, sem a prévia manifestação do parquê, procedeu o indiciamento do senador sob as seguintes alegações. Então, o delegado de polícia indiciou uma pessoa que tem foro por prerrogativa de função, no caso aqui, o senador, não pode. E aí foi rechaçado esse ato, onde a primeira hipótese do rechaçamento, o ato do delegado da Polícia Federal, que indiciou o senador, violou a prerrogativa de foro de que é titular a referida autoridade, além de incorrer invasão injustificada da atribuição. Olha só agora, atribuição que é exclusiva desta Corte Supremo de proceder a eventual indiciamento do investigado. Então, só o Supremo Tribunal Federal que pode indiciar um senador. Segundo fundamento, a iniciativa do procedimento investigatório que envolva a autoridade detentora de foro por prerrogativa de função perante o STF deve ser confiada exclusivamente ao Procurador-Geral da República. Então, o procedimento investigatório é do Procurador-Geral da República. O indiciamento é do Supremo Tribunal Federal. Isso quando envolver um senador. Ok? Então, a questão muito importante, essas atribuições aí da Polícia Federal. Nós vamos analisar agora a questão da segurança viária. Mas antes de entrar no mérito da questão da segurança viária, nós temos agora uma pergunta. Então, vamos à pergunta.
A segurança viária é questão de saúde pública? A questão da segurança viária é sim uma questão de saúde pública, justamente porque a violência no trânsito, ela envolve saúde pública. Quando se fala em segurança viária, nós tivemos uma alteração da nossa Constituição Federal. Emenda Constitucional 82 de 2014. E essa Emenda Constitucional 82 de 2014, ela trouxe uma série de atribuições da segurança viária. A segurança viária, houve uma PEC, e essa PEC ela foi iniciada pela Câmara dos Deputados, e depois ela foi desenvolvida ali pelo Senado Federal. E essa PEC tratava da segurança viária justamente no aspecto municipal. E por ser uma questão de saúde pública, estendeu-se para o âmbito estadual e distrital. Então, 144, parágrafo 10, inciso 1º, trata o seguinte: a segurança viária envolve a educação, a segurança viária envolve a engenharia, a segurança viária envolve a engenharia de trânsito e outras atividades que estão previstas em lei. Isso é o 144, parágrafo 10, inciso 1º. Nós temos aí o artigo 144, parágrafo 10, inciso 2º, que destaca a competência da segurança viária no âmbito estadual, distrital e também no âmbito municipal. Alcança quem? Os respectivos órgãos de segurança pública, alcança as entidades executivas e alcança também os agentes de trânsito. É sempre importante destacar que a atuação da segurança viária, nada impede dos agentes de segurança viária, nada impede a atuação das guardas municipais. Vimos, inclusive, em bloco anterior, que a guarda municipal, por possuir personalidade jurídica de direito público, ela pode aplicar as infrações penais. Então, a segurança viária é um tema interessante. É um tema que, na verdade, traz uma novidade. A segurança viária veio com a proposta de emenda constitucional na Câmara. Eu tenho até uma questão interessante, veio com a PEC 55 de 2011. E aí, no Senado Federal, ela tramitou como PEC 77 de 2011. E houve essa ampliação para os estados, DF, e já envolvia município. E justamente porque a ONU, ela editou, essa extensão foi justamente porque a ONU editou uma resolução, que é a resolução 64255, tá? Que trouxe aí o período, que no período de 2011 a 2020, é a década das ações para a segurança de trânsito. Então, as ações de segurança de trânsito, a década das ações de segurança de trânsito, definida aí mediante resolução pela ONU, será de 2011 até 2020. Então, a questão de saúde pública dentro da segurança viária é justamente para atingir uma melhora, uma otimização dentro da segurança de trânsito. Nós vamos analisar agora uma pergunta. De quem é a responsabilidade pela segurança viária? Como a segurança viária, ela engloba o artigo 144 da Constituição Federal. E o artigo 144 destaca que a segurança pública é dever do Estado, direito e responsabilidade de todos, visando garantir a preservação da ordem pública e da incolumidade de pessoas e do seu patrimônio. Em relação a esse questionamento de quem é a responsabilidade pela segurança viária, a responsabilidade é de todos, porque a segurança pública é dever do Estado, direito e responsabilidade de todos. Então, é um questionamento muito importante, esse questionamento é extremamente interessante, até porque há uma certa dúvida, mas se você fizer uma interpretação teleológica, buscando a finalidade do dispositivo que está dentro do artigo 144 da Constituição Federal, você perceberá que a segurança viária ela é de responsabilidade de todos, ao mesmo tempo que é direito, é responsabilidade de todos.
Mas a segurança viária é dever do Estado. Ok? Então, avançando aí dentro dessas características que envolvem a segurança viária, é sempre importante fazer um comparativo da segurança viária, dos agentes de segurança viária, com os agentes da Guarda Municipal. Eu tenho aqui uma característica interessante, onde o 144, parágrafo 8º, diz o seguinte: os municípios poderão instituir guardas municipais destinadas à proteção de seus bens, serviços e instalações, conforme dispuser em lei. Assim como a segurança viária, a guarda municipal não é considerado órgão de segurança pública. A guarda municipal, ela tem uma atribuição dentro das vias públicas? Existe sim essa atribuição, só que essa atribuição, ela não é constitucional, é uma atribuição prevista em lei. Inclusive, é importante você sempre fazer esse estudo complementar, salvo engano, anotei a lei. A lei é a 13.022 de 2014, que é o Estatuto Geral das Guardas Municipais, onde não há nenhum impedimento que a Guarda Municipal ela tenha uma atuação dentro das vias públicas que se encontram dentro do município. Então, acontece, nós temos aí uma questão interessante, né? O próprio 144, parágrafo 8º, ele não entra em conflito com o 144, parágrafo 10º, em relação às atribuições da Guarda Municipal. Sempre é importante destacar e reforçar que a Guarda Municipal, em decorrência até de um recurso extraordinário, só anotando aqui, ó, STF, recurso extraordinário 658.570, ministro Roberto Barroso, Luiz Roberto Barroso, tá, que foi de 2015, que a atribuição das guardas municipais no exercício do poder de polícia engloba também a imposição de infrações administrativas. Então, nós temos as sanções administrativas legalmente previstas. Guarda Municipal, em tese, ela vai aplicar essas infrações que estejam definidas na Lei 9.503/97 ou infrações que estejam definidas no Código de Postura do município. No Rio de Janeiro, município onde eu moro, existe ali uma atribuição da Guarda Municipal em punir com infração, né, como infração, aquele que joga papel na rua, aquele que faz necessidades especiais na rua, gerando constrangimento à sociedade, além de ser ato obsceno, isso envolve uma infração administrativa com multa, multa de R$500, ok? Geralmente o valor é esse, R$500, não sei se aumentou, mas até a presente data, salvo engano, R$500. Então, estão aí as atribuições da Guarda Municipal. Então, ao comparar os agentes de segurança viária com a Guarda Municipal, não há conflito, há complementação da atuação desses agentes. Então, só para dar sequência aí à nossa aula, nossa última aula, vamos falar um pouco do Estatuto de Desarmamento em relação ao porte de arma da Guarda Municipal. Porte de arma. Guarda Municipal pode portar armas? Poder pode. Inclusive, a 10.826 de 2003, Estatuto de Desarmamento, destaca: nos municípios de 50 mil a 500 mil habitantes, a Guarda Municipal pode portar armas somente em serviço. Nas capitais, podem portar arma, a Guarda Municipal pode portar arma em serviço ou fora do serviço. E nos municípios com mais de 500 mil habitantes, a Guarda Municipal pode portar armas, seja em serviço ou fora do serviço. Mas para que haja um porte de arma pela Guarda Municipal, tem que ter, ou melhor dizendo, a administração pública tem que oferecer um treinamento específico. E aí, por uma questão, alguns prefeitos interpretam dessa forma, por uma questão de maior segurança à sociedade, geralmente o município não fornece esse treinamento específico
e determina aí que esse guarda municipal, no máximo, utilize uma arma não letal, mas não arma de fogo. Então, é um dispositivo que está no Estatuto do Desarmamento. Existe a possibilidade da guarda municipal ela portar arma de fogo? Existe. Em São Paulo, nós temos a guarda metropolitana. E, salvo engano, a guarda metropolitana, que não deixa de ser uma guarda municipal, ela porta arma de fogo, justamente porque dentro ali do curso de formação há um treinamento específico de curso de tiro. Esse treinamento específico, geralmente, ele é fornecido por uma instituição policial. Não pode ser de empresa privada. Geralmente, obviamente, estou comentando aqui uma situação que está em legislação específica de Estado, na verdade, de município, e não em legislação que seja de âmbito nacional. Então, a peculiaridade, não sei como é que funciona em outros municípios, mas não pode ser uma empresa privada treinando guarda municipal ou fornecendo um curso que seja ali para uma habilitação para que haja o porte de arma de fogo. Então, nós concluímos aqui as características que envolvem a guarda municipal e os órgãos de segurança viária. Vamos agora a uma pequena revisão de todo o conteúdo. A segurança pública é dever do Estado, direito e responsabilidade de todos. Visa garantir a preservação da ordem pública e a incolumidade de pessoas e do seu patrimônio. Importante que dentro dos elementos da Constituição, conforme eu já tinha comentado com vocês, a própria segurança pública, o capítulo que envolve a segurança pública, é um elemento orgânico. Ou seja, o elemento orgânico é aquele que define a estrutura do Estado e do poder. As normas não podem ficar bagunçadas dentro da Constituição Federal. A nossa Constituição, por ser uma Constituição analítica, extensa, ela precisa ser organizada. E para ser organizada, José Afonso da Silva criou essa categoria que envolve os elementos da Constituição. E a segurança pública é um elemento orgânico dentro da Constituição. Outro tópico interessante, só para a gente acompanhar de uma forma bem precisa o nosso resumo, foi a caracterização da segurança pública ser dever do Estado. E quando se fala em Estado, o Estado possui uma estrutura organizacional que é política, jurídica e social. Quando se fala em Estado, nós temos o governo soberano, nós temos o povo, nós temos o território, nós temos a finalidade. Já foi tema de questão de prova. A segurança pública é dever da União? Negativo. A segurança pública é dever do Estado. Estado como uma figura jurídica, política, social. Cuidado com isso. Nós temos aí que os entes federativos possuem uma autonomia, capacidade de auto-organização, capacidade de auto-administração e temos a autonomia que envolve, né, a questão de autonomia política, ou seja, capacidade para criar suas próprias leis, autogoverno, auto-administração e autonomia política. Então, comentamos que essa parte é muito relevante, né, em decorrência aí da estrutura do Estado. Não basta você entender apenas que a segurança pública visa preservação da ordem pública e incolumidade de pessoas do seu patrimônio, tem que entender qual é o dever da segurança pública, ou de quem é o dever, melhor dizendo, da segurança pública, e de quem é o direito e a responsabilidade. Comentamos que a segurança pública, quando preserva a incolumidade de pessoas, está preservando a vida. E o direito à vida é o direito mais importante que existe, segundo o professor Alexandre de Moraes. O artigo 5º caput, quando destaca, todos são iguais perante a lei, sem distinção de qualquer natureza, garantindo seus brasileiros e estrangeiros residentes no país a inviolabilidade do direito à vida, à igualdade, à propriedade, a liberdade e a segurança, traz o direito à vida
como um direito mais importante. Sem vida, não há o que se falar nos outros direitos. E a atuação do órgão de segurança pública visa proteger uma vida intrauterina e uma vida extrauterina. Tanto faz. A incolumidade de pessoas envolve a proteção não só da vida como integridade física, mas também da vida como integridade moral. Envolve, inclusive, questões espirituais. Então, muito importante essa atuação da segurança pública protegendo um princípio fundamental da República Federativa do Brasil. E que princípio fundamental é esse? A dignidade da pessoa humana. Além disso, os órgãos de segurança pública devem também proteger o patrimônio. Que tipo de patrimônio? Tanto faz. Pode ser um patrimônio particular ou um patrimônio público. Então, não há o que se questionar em patrimônio apenas público. O patrimônio que a segurança pública protege é tanto o privado quanto o público. Só para alinhar aqui a nossa revisão, comentei que os órgãos de segurança pública possuem um núcleo taxativo. Nós temos a Polícia Federal, a Polícia Rodoviária Federal, a Polícia Ferroviária Federal, que são os órgãos de segurança pública de âmbito federal. Temos a Polícia Civil, a Polícia Militar e os Corpos de Bombeiros Militares. Segundo o Supremo Tribunal Federal, não há possibilidade para que uma lei estadual ou uma Constituição estadual crie um novo órgão de segurança pública. Isso foi debatido, inclusive, está na ADI 2827. Nós falamos sobre isso, a possibilidade de criação de órgão de segurança pública. Um detalhe interessante é sobre a Força Nacional de Segurança Pública. Comentamos que não é órgão de segurança pública, apesar de ter integrantes que são policiais e bombeiros. A Força Nacional de Segurança Pública, ela foi criada com uma certa inspiração nas forças de paz da ONU. A Força Nacional de Segurança Pública, ela foi criada também em decorrência de momentos que o Brasil viveu com greves de policiais, com paralisação de polícia militar, como ocorreu na Bahia. E aí foi criada a Força Nacional de Segurança Pública justamente para intervir em situações de instabilidade. Mas poderia ser um órgão de segurança nacional intervindo, dando apoio aos órgãos de segurança pública? Sim. Nós comentamos essa diferença. Os órgãos de segurança nacional são as Forças Armadas. Órgãos de segurança pública, atuação interna. Mas estabelecendo um convênio entre o Estado-membro e a União, as Forças Armadas podem dar um apoio ao Estado-membro, sendo uma situação de extrema importância, envolvendo a incolumidade de diversas pessoas, como ocorreu na pacificação de algumas comunidades no Rio de Janeiro para a instalação das UPPs. Tudo bem? E aí falamos sobre essas questões. E outro detalhe interessante, na nossa aula, no nosso curso, nós falamos sobre o sustento dos órgãos de segurança pública. E o sustento dos órgãos de segurança pública é por meio de impostos, porque é um serviço geral, é um serviço que não pode ser divisível. Os órgãos de segurança pública são financiados por taxas? Não, por impostos. Então, a espécie de tributação de financiamento da segurança pública, impostos. Jamais taxas, porque a taxa é um serviço iut singuli, é um serviço que dá para segmentar quem são os beneficiados por esse serviço. A outra relação importante foi sobre a questão da greve do serviço público, envolvendo o órgão de segurança pública. Em 2007, um sindicato de policiais civis impetra um mandado de injunção
pleiteando o direito de greve, o Supremo Tribunal Federal determina a aplicação da lei da iniciativa privada, preenchendo a lacuna do artigo 37, inciso 7º. Só que em 2009, o Supremo Tribunal Federal, numa decisão inusitada, ele estabelece que as polícias civis se equiparam a grupos armados policiais, ou seja, se equiparam aos militares. E os militares não podem se sindicalizar e nem podem exercer o direito de greve. Logo, a polícia civil pontualmente, a decisão foi pontualmente para a polícia civil, ela não pode exercer o direito de greve. Isso é uma vedação em 2009. Eu tenho aqui a reclamação 6.568, relator ministro Eros Grau. Tudo bem? Ok. E aí nós trabalhamos no segundo bloco com a legislação 13.142 de 2015. Essa lei 13.142 de 2015, ela estabelece que havendo um homicídio onde no homicídio esteja envolvido um integrante do órgão de segurança pública, haverá a tipificação do homicídio qualificado. Será homicídio qualificado quando a vítima é integrante do órgão de segurança pública. Tem que ter um dolo direto do agente. O agente tem que estar matando aquela pessoa, sabendo que a motivação é porque ela é integrante de um órgão de segurança pública. Mas não é só para o integrante. Equiparou-se também aos parentes, cônjuges desse integrante do órgão de segurança pública. Inclusive, só para reforçar, alcança também cônjuge, companheiro ou parente consanguíneo até terceiro grau de qualquer servidor acima listado, ou seja, os servidores integrantes dos órgãos de segurança pública. Não só órgãos de segurança pública, como a autoridade agente das Forças Armadas, o que mais? Do sistema prisional, da Força Nacional de Segurança Pública. Então, é uma legislação que trouxe uma proteção especial aos integrantes dos órgãos de segurança pública e também para os parentes dos integrantes dos órgãos de segurança pública. Houve uma falha nessa legislação, justamente porque destaca-se que a proteção será para parente consanguíneo até terceiro grau. Só que, por exemplo, um enteado, ele não é um parente consanguíneo e o enteado não tem essa proteção? E aí, se você falar assim, não, professor, tem que ter essa proteção sim. Mas aí seria uma analogia in malam partem. E a analogia in malam partem não é admitida pela doutrina e também pela jurisprudência. Então, essa legislação é importante e ela não trata só do homicídio qualificado. Ela trata da lesão corporal, tendo vítimas integrantes dos órgãos de segurança pública ou seus parentes consanguíneos até terceiro grau, cônjuge ou companheiro, haverá um aumento de pena. Nós discutimos que o aumento será de 1/3 a 2/3. Situação é importante. Bom, nós estudamos também a questão de características de órgãos de segurança pública de âmbito federal e órgãos de segurança pública de âmbito estadual e distrital. Os órgãos de segurança pública de âmbito federal são estruturados em carreira, organizados e mantidos pela União, são órgãos permanentes por previsão constitucional. E quando eu fui para os órgãos de segurança pública de âmbito estadual, comentei que eles são organizados e mantidos pelo Estado, estruturados em carreira. E aí houve um questionamento, uma pergunta, se esses órgãos podem ser extintos. E aí eu comentei, olha, não há nenhuma previsão constitucional que esses órgãos são permanentes. Então, houve uma certa inércia do legislador constituinte, justamente porque existia um projeto antigo de fusão da polícia civil com a polícia militar. E essa fusão era justamente para copiar o modelo americano. Mas muitos doutrinadores rechaçam isso
Inclusive, o ministro Luiz Roberto Barroso rechaça essa possibilidade porque isso poderia gerar uma instabilidade interna muito grande. Poderia, inclusive, ferir ali a efetividade da segurança pública. Então, é muito importante destacar que, apesar do silêncio do legislador constituinte, admite-se ser uma situação muito difícil a extinção de um órgão de segurança pública. E aí nós trabalhamos com outros detalhes interessantes que eu estou analisando aqui no nosso pequeno resumo, que é o seguinte: existe diferença entre um patrulhamento ostensivo e um policiamento ostensivo? E eu pedi para vocês analisarem o anexo 1 da Lei 9.503/97. A Lei 9.503/97 é o Código de Trânsito Brasileiro, que destaca que o patrulhamento ostensivo é de competência da Polícia Rodoviária Federal. Já o policiamento ostensivo é de competência da Polícia Militar. Esse tema, essa diferença entre patrulhamento ostensivo e policiamento ostensivo, já foi cobrado em nível universitário e também em concursos públicos para os cargos da área de segurança pública. E aí nós analisamos as normas gerais, inclusive os órgãos de segurança pública de âmbito estadual, seguem uma legislação estadual, isso em regra, mas podem seguir uma legislação federal? Sim. Comentamos que a Polícia Militar e os Corpos de Bombeiros Militares nos estados são forças auxiliares e reserva do Exército, com previsão no artigo 22, inciso 21 da Constituição Federal. E comentei também que, em atividade de competência concorrente, haverá organização, garantias, direitos e deveres das polícias civis. Tudo isso em competência concorrente. Nós discutimos também os órgãos de segurança pública de âmbito distrital. E os órgãos de segurança pública de âmbito distrital são organizados e mantidos pela União. Porém, a subordinação de um órgão de segurança pública de âmbito distrital é ao governador do Distrito Federal. Inclusive, reforcei que o DF, ele é uma entidade autônoma. E Brasília é a capital federal. Brasília não é a cidade. Brasília é a capital federal. Avançamos no nosso material, comentei sobre uma decisão do Supremo em relação à nomeação do chefe de polícia. Não há nenhum impedimento que a nomeação de um chefe de polícia seja por delegado de último nível na carreira. Não há nenhum impedimento sobre isso. Esse posicionamento já é pacífico. Decisão recente do Supremo foi sobre a iniciativa da proposta de lei que determina que o chefe da Polícia Civil tem ali uma questão, a apresentação desse projeto de lei tem ali uma atividade exclusiva, uma competência exclusiva daquele que é chefe do Poder Executivo. E na decisão tivemos aí a ação direta de inconstitucionalidade 5.075, onde um parlamentar que fez a proposta desse projeto de lei. Não pode. O Supremo rechaçou isso. Diz o seguinte: não, essa é a atividade exclusiva do chefe do Poder Executivo. Falamos, inclusive, da súmula vinculante 39, que destaca: compete privativamente à União legislar sobre vencimentos dos membros da Polícia Civil e Militar e do Corpo de Bombeiros Militar do Distrito Federal. Outro dado importante foi sobre a atividade fluvial e lacustre da Polícia Militar. Em relação à atividade lacustre
e fluvial da Polícia Militar, nós tivemos aí o decreto 88.777, que trouxe essa previsão. Poucos imaginam que a Polícia Militar, ela atue com função fluvial ou com função lacustre. Um tema interessantíssimo, né? Debatido aí em vários tópicos da doutrina e também de algumas jurisprudências. E aí nós entramos num bloco interessantíssimo, que foi o bloco da visão do direito administrativo na segurança pública. E nesse bloco, nos posicionamos com uma parte da doutrina administrativista e outra parte da doutrina constitucional. A professora Maria Silva Zanella de Pietro, acompanhada pelo professor José dos Santos Carvalho Filho, defende a tese que todo órgão de segurança pública, ele possui natureza preventiva e natureza repressiva. Natureza preventiva, justamente porque qualquer órgão vai evitar que ações elas sejam desenvolvidas, procrastinadas, ações de infrações penais, sejam procrastinadas no tempo. Quando a Polícia Civil ela prende um traficante de drogas, além de evitar que ele cometa as ações reiteradas, a Polícia Civil também está numa ação preventiva de uma certa proteção da sociedade, permitindo que essa droga chegue aí ao alcance de pessoas inocentes. É sempre interessante destacar, né, até para finalizar a nossa aula, a questão dos direitos humanos em relação à segurança pública. Direitos humanos é uma questão muito peculiar. Direitos humanos é uma visão mais de direito internacional. E nessa visão, quando nós tivemos um brasileiro que foi executado na Indonésia, muitos comentaram que seria violação aos direitos humanos. Mas quando o indivíduo ele ingressa num país onde há determinadas ações informativas dizendo que se entrar com droga haverá pena de morte, e mesmo assim ele arrisca, nós temos uma visão do governo da Indonésia que é a seguinte: é preferível matar uma pessoa para salvar 500 ou talvez 1000 pessoas que, por meio de influência dessa droga que ele está trazendo, cometa mais crimes. Então, é uma questão muito peculiar. Bom, meus amigos, foi um prazer estar aqui com vocês. Queria agradecer a toda a equipe da TV Justiça, agradecer também por estar aqui justamente contribuindo um pouco para a sua formação, seja uma formação jurídica ou seja também para uma contribuição no âmbito do concurso público. E a nossa missão é sempre contribuir. Fique com Deus, muito obrigado e um forte abraço. Ficou com dúvidas sobre o assunto? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet acessando o site tvjustiça.jus.br.